Wow. Gone. Plus, the audience isn't hardly moving at all. It looks like a recording on loop. Like, they're barely moving. They all look dead. And then I see this dude's foot disappear. Here it is again. That's a green screen, bro. Here's the video slowed down. It looks like there's something blocking his foot. This is all a circus. It's just meant to distract you. You can't believe anything you hear anymore, man. Tell me this dude's foot. Bom dia, gente. Bom dia. Eu tô passando pra avisar que esse bicho foi acabado de ser encontrado aqui em Orolândia, entendeu? Orolândia, Bahia. 60 quilômetros de Jacobina. Esse bicho aí, gente, foi encontrado aqui na Rua Nova. Tá entendendo? Esse bicho tem cara de macaco, cara de elefante. Coisa do outro mundo, gente. Vocês que tem grupo aí, espalhem aí, tá entendendo? Foi achado esse bicho aqui em Orolândia, Bahia. Orolândia.